Kaley Cuoco, integrante de La Serie The Big Bang Theory, foi ingressada ao hospital por uma operação ao ombro 5 dias depois de sua boda. Quanto Luna de Miel fez uma cirurgia Y, seu marido Lúcia Cide Feliz escreveu em uma publicação em sua conta de Instagram, acompanhada de uma imagem em la que aparece em uma Camila junto a seu esposo é o milionário Cal Cook. Em la fotografia, Cook posa muy sonriente, mientras la cara de Cuoco lo da todo. Se nota que esta pareja sabe como enfrentar os problemas com muquíssimo humor, por lo que el milonerio no se quedó atrás. Y em sua cuenta de Instagram publicou outra foto de la actriz em la que escribió: todos tienen sua própria versão del brilho de unos recém-casados. Bueno, é o tuyo, Kaley, is memorable. Por si isso fuera pouco, agregou um vídeo em tal que Cuoco aparece dormindo e tal coche, em tal que comentou, Kaley roncando como uma morsa angustiada. Te quero muito, carino, pero igual, Kaley Cuoco y Cal Cook se casaram é o passado 30 de junho, precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas, Y, puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.